Ó, galera, a situação aqui não é boa não, ó. Esse cilindro daqui, ó. Não, peraí, calma aí, tem um papel não assim, peraí. Ó, toda arranhada. Essa camisa aqui você perdeu. Ela arranhou todinha, dá pra ver lá o arranhado, ó. Tá vendo lá embaixo, ó? Como é que tá? Quase comeu tudo. O pistão, ó. Olha a situação. Ó. Ó. Esse pistão aqui é que tava batendo lá. Batendo saia. O barulhão que você tava ouvindo era esse aqui. Até que a biela não estragou não. Mas o eixo lá sim.